É e verdade. Você sabe que namoro de velho não é aluguel de casa. É uma vez no mês e às vezes ainda atrasa. Morena tropicana, eu quero seu sabor. Oi, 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 oi. Leriado. Mexe, mexe. Oh, mexe, mexe, mexe. Tá me chamando, papai. Leriado. Do you speak English? Oh, yes. I dental. Filho de porra de canto língua, gente. Se não tem deixar muita mulher apaixonada, eu tenho fé em Deus que não acaba sendo mudada, pois a vida para mim não está faltando nada. Chego no porró e não sei ficar só, procuro uma menina pra ser meu xodó, dança a noite inteira arrastando nó. Leriado, na TV Padre Cícero. Cutuca burra, papai, não perda não. Paulo, volta que eu perdoa a facada.